Olá, pessoas mais lindas! Já viram que aquilo em Espanha está tão mal que já se nota que a Letícia passa fome? Porque cá também não está melhor. A UTAC, que agora não interessa o que é que significa, descobriu que houve um erro contabilístico e, afinal, a receita de impostos indiretos cai quase o dobro. Quer dizer, o robô das finanças enfiou bolas de naftalina no frasco dos reboçados para parecer que tinha mais doces. Não foi aldrabice. Foi um erro que dá muito jeito. Este governo é como aquelas pessoas que acham que enganam as formigas se escreverem sal no frasco do açúcar. Eu estava aqui a ver e a SIC Notícias despacha os programas chatos de seguida ao domingo à noite, junta Exame Informática e o programa do Pacheco. Para serem grandes só sinto falta do 70x7. Por falar nisso, sabe o que é que significa 70x7? Significa o número de vezes que Jesus dizia que se deveria perdoar a quem nos ofende. Uma coisa do género, diz Jesus Cristo, vou-te perdoar, irmão. E o apóstolo responde, és cocó. E diz Jesus Cristo, não digas isso mais duas vezes. E o apóstolo, és cocó. E Jesus Cristo, 490. E o apóstolo, és cocó. E Jesus Cristo, ah, agora vou-te aos cornos. Pronto, e acabava assim. Hoje volto ao tema escutas, espiões, relvas e cenas. E para começar, eu tenho uma boa notícia. Diz que o iPhone 5 vem com um sistema que permite conversar e jogar jogos com o espião que nos está a escutar. Isso é simpático. Em relação a este tema, tenho para mim que enquanto o Mourinho não aparecer no anúncio do BCP a dizer eu acredito no relvas, eu não fico descansado. Uma coisa do género, quantos é que somos? 10 milhões? 4 SMS. Um bocado assim do género. Eu acho que o relvas é como aquelas igrejas que ficam em pé depois de um terremoto que deita tudo na aldeia abaixo. E com tanto apoio do Primeiro-Ministro, a pergunta que eu tenho de fazer é, o relvas era das 12? O que mais assusta nesta história é a quantidade de relatórios e dossiês que o espião fez. Quem não tem um relatório sobre si hoje em dia não é ninguém. As pessoas alvos de relatórios do espião têm acesso ao privado do Clube K. O novo lema dos porteiros de discoteca é tem dossiê ou garrafa? Sousa Tavares está escandalizado porque o relatório sobre si foi escrito segundo um novo acordo ortográfico. Uma coisa boa é que o relatório sobre Sousa Tavares ensina a fazer escabeche de pombo com tomate de cereja. Isso é muito docinho. O mais escandaloso é que consta que também havia um relatório sobre a carreira de Passos Coelho. Aliás, o relatório sobre a carreira de Passos Coelho foi enviado num tweet, porque não passa de 140 caracteres. Está bem? Por hoje é tudo. Adeus.